Oi pessoal, aqui é a Cassia Querida. Tô no shopping, ó. Quem tá aqui comigo? Emma, no shopping pela primeira vez. A gente tá trabalhando questão de foco, consumidoria. Gosto muito de fazer esse tipo de trabalho aqui no shopping. Porque e mais a gente tem a distração, né? Então, ela vai poder ver aqui esse monte de gente que tem circulando aqui, fazendo compra. E tá mais fresquinho, então dá pra gente fazer uma caminhada legal. Mas é a primeira vez dela aqui, então eu fiz questão de vir andando pra ter certeza que ela foi no banheiro antes. Eu tinha caminhado com elas antes. Eu dei banho nela, inclusive, ela tá até um pouquinho mais cansada. Mas a Emma ainda tá uma fase de ter um pouco de medo de algumas coisas, então o shopping é muito legal, tem muitos sons, piso é diferente, são texturas diferentes, são pessoas diferentes, um monte de cheiro, loja de perfume, enfim. Então a gente tá aqui trabalhando com ela, pra ela experimentar esse ambiente diferente. Eu venho bastante aqui com as meninas no verão, principalmente quando tá muito quente, então é um lugar diferente pra gente caminhar. É uma experiência nova pra ela. Então, sempre eu sou super a favor de novas experiências, sou super a favor de incluir os cachorros no contexto social. E eu acho que nada melhor do que os ambientes que a gente tem perto da gente, né? O shopping aqui é do lado da minha casa, então eu consigo vir andando e é uma experiência legal pra ela, mais um aprendizado, né? Eu quero que ela consiga estar aqui sem causar problema pra ninguém, sem invadir o espaço das pessoas, dos outros cachorros. Eu quero que ela fique tranquila nesse ambiente aqui. É minha mão. Então é muito bom pra gente trabalhar a mudança de direção, é muito bom pra gente trabalhar o foco do cachorro em você. Quando a gente fala de distração, você tem um ambiente com distração, um ambiente é esse aqui. Mas aqui estamos, né? Então, não esqueça. Proporcionar experiências sociais é a melhor forma, né, de aprendizado para os seus cachorros. Claro, depois que você fez uma boa fundação, depois que seu cachorro entende as ferramentas, a e-collar é excelente para isso, então ajuda bastante, principalmente na questão da insegurança. Quando o cachorro não tem tanta certeza do que fazer num ambiente como esse, a e-collar serve como um lembrete. Esqueça o que tem ali e continue com ele. E aqui está, gente. Eu e Emma. É isso aí.